E quem foi o Diego, estamos para mais um vídeo. Hoje eu vou jogar Tropa Edwards para vos mostrar como o jogo é fixe. Só para saber, provavelmente eu vou ganhar. Estou com o cabelo da rua, eu prefiro ele com a capa porque acho mais bonito. O meu comando caiu! O é que... Agora é que gajos falarem. Porquê que estão a picaretar? Eu sou isto. Olha aqui, eu jogo na PlayStation para quem não sabe. Já sabia que ia haver. Já sabia. Desculpem, mas eu vou ter de aqui silenciar o gajo. O gajo estava a fazer o quê? Amigo, bati no burro. Acho que a Jay comprou. Ou com dois prós. Olha aqui como se protege uma cama. Ai! Esta é a coisa mais básica. Isto foi um erro. Pois para fazerem as pontes, para não levarem dano, tentem fazer túneis. Que é o melhor. Já fizeram um ponto? Não. Eu estou aqui a cuidar da proteção. Oh! Ah! Estava a fazer bem, estava a fazer. Mas como é que o gajo já tinha... Ah, já sei. O gajo é roubador. Coitado do gajo. Coitado. Coitadinho. Meu XP boa. Vou fazer uma ponta aqui para este coisa e pegar todo o ferro, o que eu não sei, o que o gajo não sabe é que eu vou fazer.
Vai ficar ali por isso. Para sempre. Eu agora fui bom troll. O teu material. Olha aqui como se faz. Um túnel. É fazer isto, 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 isto. Isto, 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 agora isto, isto, isto e isto. Pronto, fizemos um túnel. As pirâmides é para deixar mais complicado de passar. Nossa caneta! Eu vou destruir tudo o ponto. Tinha o Alberto Banana. Porra! Sem piada! Não sabem brincar! Não estou a fazer nada, pronto. Eu. Epá, tá complicado. Ficaram sem tudo. E isto aqui agora ficou para nós. Eu não quero saber. Ahá! Mas parece que eu apanhei alguém. Gostei bem disto.
Opa! Matei um gajo, tirei o de todo. Dá. Ai. Banana burra. Ah, vou ter de acabar o vídeo.